Esse aqui não é só amaciante, né? Oi? Esse aqui é só sabão ou Só sabão. ou tem um amaciante também? É só sabão aqui. Tô fazendo um sabão muito forte aí, tá ficando muito fundo. Aqui é sabão? O sabão tá ficando muito fundo. Desse mais longe. Aqui, vender não. Vai levar aquela gaiola lá embora? Não, Não quer não? eu só perguntei porque o cara tinha esquecido aí. Beleza. Pera aí, Matheus, vamos ter umas ideias. Você vai querer fazer como? Vai querer jogar essas duas assim na Vou frente? deixar essa na frente. Essa daqui escondendo essa. E essa aqui? Não, vou deixar que tá com oferta ali por causa do nome. Aí depois que eu pôr o nome nessa daqui, eu vou puxar ela pra frente. Aqui vai máquina, você. Vou pegar em cima. Só passar no buchinho e depois fecha. Rogério que jogou a mão. Foi ele mesmo que punha. Sim. Pode circular. Isso tudo para você circular no